Se prepara, Maraú. É 11 deles. Prefeito, Manassés. Vice, Neto da Madeireira. Toma. 11. É 11 deles. É 11 deles. É 11 deles. Vem com nós. Dia 15 de novembro. Tu sabe como é. Eu sou o Manassés. 11 deles, bote fé. Segue o homem aí. Que o 11 dispara.